Curiosidades e easter eggs do novo filme do Thor, parte 3, A Carruagem de Thor. As cabras de Thor são figuras importantes para a mitologia nórdica, por estarem sempre ao lado de Thor e quase foram introduzidas nos filmes solos do herói em seu primeiro lançamento. Porém, a decisão foi vetada por Kevin Feige na época, pensando no desenvolvimento do personagem na primeira fase do MCU. Mas as coisas mudaram e essas simpáticas cabras voadoras estarão presentes no novo filme, conforme o trailer já mostrou. Além disso, é bastante possível que o roteiro faça algumas piadinhas com elas, tendo em vista que elas sempre estão com o herói, diretamente dos quadrinhos. O roteiro de Thor, Amor e Trovão foi diretamente inspirado no trabalho de Jason Aaron na Marvel, com a coleção Thor, God of Thunder, lançada a partir de 2012. Em determinada cena já exibida no trailer, a reconstrução quase exata de um dos momentos mais interessantes da narrativa, quando aparece um cadáver de Faligar, uma criatura gigantesca que é vista na neve. Mas e aí, o que você achou? Comenta aqui embaixo, eu quero muito saber.